Você nunca viu nada igual. DuPont Institute, nova hidroespuma de limpeza Pons. Você nunca sentiu nada igual. A única hidroespuma de limpeza que contém Alpha Nutrium. Ela deixa sua pele totalmente limpa e remove suavemente a camada ressecada e cansada da pele, revelando uma aparência mais jovem. Nova hidroespuma de limpeza Pons.